Começou? Estamos escutando. E aí, galera, bora fazer um bike check da minha nova bike. É mais ou menos nova, né? Minha antiga bike, mas eu montei. Bora começar com um bike check de peça, tipo, quanto é que é pra comprar nova. Eita, pneu murcho. Banco, Calypso. Navara. 150 conto. Mais canote, 50 conto aqui na minha cidade. 200. Mesinha. 30. Manete. Colocando com punho, essas coisas, 150. Tudo aqui. 150. Adicionar os discos. Vou colocar aqui também, junto. 200, 400. Cada aro aqui, 300 conto, 600. Já deu R$ 1.000. Marcha. 50, 100, 120, 130. 200. Pé de vela. R$ 200. 1.200 já foi. Pneu. Bora colocar aí 200, né? Que é 100 cada um. 1.400. Mais minha suspensão nova, que eu troquei, né? 400. 400 mais 1.400, 1.800. Bike check. R$ 1.800. Agora com peça usada, né? R$ 50, 100 com canote, 200 no guidão e tipo mesinha, essas coisas, caixa central, 200, 400. Par de roda, vendo cada um por 200. Disco, freio, essas coisas, 100. Peraí, fazer os cálculos. Quando você ir vender uma bike, nunca conte pneu. Tipo, comprou pneu novo, quer vender. Não conta assim. Nossa, eu esqueci de colocar o quadro, né? 1.800 vai dar mais ou menos uns R$ 2.200, se fosse tudo novo. Esqueci de colocar o quadro. Bora fazer. Começa tudo de novo. De peça usada, quanto eu venderia? 300 com pé de vela, que eu tava vendendo quadro e pé de vela. 400 com banco. 500, 600, 700, 800, 900, 1.000. Mais uns bagulhozinhos aqui. Eu venderia mais 200 na suspensão. 1.200, mais uns 200 aqui de coisas. 1.400 tá valendo, mais ou menos. Mas ninguém vai querer por 1.400. Eu tô vendendo por 1.200, né?